Igreja de Seja, grupo sediado na freguesia da Conceição de Diamante do Luís, e que este ano guarda as suas botas de ouro. Deixa o convite feito, temos agradecido, e vamos dar início à nossa adoração, cantando ao Imaia algumas bolas de pai direito e para a para vós, e vamos começar com uma bola que se intitula A Bela Nova.
vamos ter uma das bolas mais bonitas do cancioneiro cesteirense e talvez moçambicano, os Olhos Pretos. Thank you.
Em seguida, vamos ter a moda as balas. Vamos tocar e malhar esta moda e depois de seguida vamos fazer um curto intervalo, porque também há aqui a nossa bandeja de apresentação e mais algumas coisas, e depois voltaremos novamente. Mas para já, para todos vós, a moda as balas. Thank you.
sala depois do intervalo, vamos cantar e dançar com a voz a Doce Esperança. Thank you.
saudade quis partir. Tem com pressa a dedicar a saudade que há de mim. Tem com pressa a dedicar a saudade que há de mim. Mais uma volta, intitulada A Branca Flor, com a qual vamos terminar a nossa atuação.